Olá, pessoal. Boa tarde. Tudo bem? Always remember that love and peace will live forever. And it is the best thing to a happy life. Gente, já foi dito que música é a expressão da nossa alma. Música é composta por vários fatores. Um dos mais importantes é a melodia. Os cantores, via de regra, interpretam as suas canções num nível razoável de tonalidade. E quando a música exige, então eles utilizam um recurso chamado falsete para alcançar níveis mais altos, notas mais altas. E a canção que eu vou compartilhar hoje é uma canção dos Beatles. E serve para mostrar que eles não usavam falsetes. A genialidade deles era o suficiente para alcançar notas altíssimas. Oh, darling, please believe me. Thank you.
Oops.